tava tentando gravar um vídeo para você, da Bela. E olha quem aparece. Senhor Tuti, cadê? Oi, senhor... Ai, Bela. Senhor Tuti Cardoso Gomes, ó. Senhor Gomes... Ai, Bela, não, Bela. Bela, meu cabelo. Olha quem aparece. Senhor Tuti, ó. Tuti Gomes Cardoso, aí, ó. E essa aqui, ó, vem cá, Bela. Aqui é a Bela, ó. Vem, Bela. Bela. Cachorrinha da Bela. Bela. Olha, Bela. Ai, Bela. Ai, ela morde, mãe. Meu vestido. Meu Deus, Bela. Olha o Tuti. Olha o Tuti, Bela. Larga. Aí, ó. Oi, um dálmata, mãe, dálmata. Cadê o Tuti? Olha aí que aparece. Não, Bela. Suas mordidinhas dói. Ai, ela tem muito dente. Eu vou parar o vídeo, mãe. Porque eu tenho que dar um jeitinho nela aqui.